Boa noite, obrigada por terem vindo. Peço desculpas pelo atraso, a gente ficou esperando vocês chegarem, na verdade, porque estava chovendo muito lá fora. Continua chovendo? Então, a minha mãe já está aí? É, ela está atrasada, gente. É, vou cantar, tudo bem. Mas estou só um pouquinho... Não, chegou. Enfim, ela vai chegar, está tudo certo. É, atrasamos por conta da chuva. A gente fala um pouquinho que é pra sair atenção um pouco no início, é um truque, mas se falar, perde o truque. Então, vamos lá. Sabem que